Entrar no parque em Santa Cruz, né? Como é que era o nome? Era o parque da Gruta do Índio. Gruta do Índio. Então tava fechado, só tava aberto o restaurante, né, no parque. Então a gente resolveu voltar pra cachoeira aqui, né? Como já fica caminho de casa, né? A gente resolveu tentar, porque a princípio fechava meio-dia. Mas a gente conseguiu entrar, né? Pagamos R$10 o ingresso. Aí tem um guia na entrada ali que conta a história do parque, né? Nos orienta da trilha. A princípio são 3 quilômetros a trilha, né? Tem banheiro, tudo. É bem arborizado, bem ar livre. Então vamos começar essa trilha para ver se é legal, né? Bosque alemão aqui, chegando aqui. Agora eu estou passando aqui, tem umas esculturas feitas com pedra pelo chão que vocês vão ver agora quando passar. Olha só que bacana. Não vai fazer uma para nós, amor? Cadê? Cada pessoa faz a sua. Cada pessoa faz a sua pilha de pedrinhas. Aquele monte de gansos que estavam fazendo toda aquela zoeira são daqui, ó. Aqui atrás tem um lago. A gente vai chegar nele logo. Né? A gente vai na parte mais bonita do parque, que eu acho que é a junção da água com a mata. Né? Com a natureza. Com a natureza. Vamos ver aqui. Não me dou muito bem com o sol por causa das lentes de contato. Muito legal. A gente está chegando, saindo da mata agora aqui. E chegando a hora que nós passarmos agora aqui, vai dar para ver bem, bem bacana. O pessoal sentado lá, de boa. E aqui é um super lago, vou mostrar para vocês. Muito legal esse lago. O cheiro
cheiro, né, da natureza, ah, não, o que a gente sente enquanto a gente está passeando aqui pelo meio da natureza, entre a trilha aqui, tudo é uma coisa, uma beleza incomparável, mas são os aromas das árvores e das coisas, né, do ar, tudo que a gente sente aqui. Pegamos um dia muito bonito aqui também, muito legal. Muito felizes de estarmos aqui vendo toda essa natureza e essas paisagens. Realmente muito bonito. Seguindo a volta do lago. Olha só que maravilha! Particular, né? É uma área particular, né? Deve ser por isso que o governo não fecha, sei lá. É, e aqui não obrigaram a gente a andar de máscara, né? Ah, é só que faltava ter que andar de máscara aqui. Tem lugares Ali na frente vai indo um casal com um cachorrinho, vou mostrar pra vocês. É, a gente até achou que não podia. A gente achou que não dava pra trazer a Kiki e o Duque, mas dá. Da próxima eles vêm. É, como a gente tava em Santa Cruz trabalhando, né, a gente acabou não levando eles. E final de semana passada também a gente acabou indo para outros lados e tava com eles, né, mas acabou não vindo aqui, porque fecha meio-dia, né, e não deu tempo daí. Ó, escutando? Aqueles coisinhas que faz barulho conforme o vento pega. Olha só, agora nós chegamos em um outro local aqui. Olha só, coração do parque. Ali atrás tem uma plaquinha, acredito que é da pessoa que idealizou esse parque, o Dr. Vitek. E aqui nós temos um outro. Olha só, que está escrito aqui, Recanto da Paz. Uma estrutura de madeira aqui. Olha aqui, escapou, Vanessa. Vem cá, amor. Tá curtindo a vibe. Arrebentou a alça da mochila. Olha aqui. Tem que arrumar. Lugarzinho bom da gente curtir assim, respirar um bom prana, né? Quem curte a natureza sabe do que eu tô falando. Tem coisas que não tem preço, né? Enquanto uns estão indo pro shopping. Questão de escolha, né? Zona de conforto, às vezes. Sai caro sair, mas vale a pena, pessoal. Aqui a gente tem uma rodinha d'água ali. Thank you.
copo? Uhum. Garrafinha? Uhum. Um justatinho? Uhum. Tava cheio já. Uhum. Aqui tem um pratinho bom, né? É, eu pensei nisso. Mas aí vai ficar estampada a carne no mosto. Esse lugar, cara, olha só que massa essa graminha. Tá meio molhado, né? O sol não pegou em cheio ainda. Um bosque, uma estatueta. Olha que show aquelas árvores. Muito massa. Bonito, vale muito a pena, pessoal. Lugar realmente surpreendente. Árvores e plantas de todos os lugares do mundo, bem dizer. Um bosque realmente muito bonito. Os banquinhos bons da gente sentar e comer uma bergamota, né? Aí por onde vem o pessoal. Muito legal. Aí a saída. Então temos aqui, né? Passando um pouco de trabalho nessa vida. Trabalhando demais. Olha os mormaços que tá hoje. Olha aqui quem é que tá do meu lado aqui, ó. Se não é a perfeição isso aqui. Chimarrãozinho, no solzinho, o sol das 3h30, 4 horas da tarde, num dia de inverno. E a gente almoçando agora, chimarrão e pipoca. Chimarrão, onde é que tá a pipoca? Uma pipoquinha. E a gente tá bem tranquilo aqui, conhecendo esse maravilhoso parque. E deixa eu mostrar para vocês, o sol tá bem do outro lado aqui. A gente tá de costas para a mata. Deixa eu fazer a volta aqui para vocês verem. Que maravilha. Olha só esse lago. A gente sentou aqui para tomar um chimarrão, comer uma pipoquinha de frente pro lago. Muito lindo. O pessoal vem passear com os filhos, dar uma volta aqui. Já para deixar eles mais em contato com a natureza. Tem uma placa bem grande lá na frente que já fala. Não temos conexão Wi-Fi, mas vocês encontrarão uma conexão bem melhor. Conexão com a natureza, né? É a melhor.